pessoal, estou passando com a Madalena aqui, indo na casa de um amigo meu muito querido. De repente a Madalena viu, ou se não me foge a memória, minha netinha viu essa beleza aqui, ó. Dá um vento aqui. Tô tentando segurar a câmera da melhor maneira que eu posso. Olha o olho, tá de olho em alguma coisa. Deixa eu dar uma saidinha daqui, peraí. Agora sim, agora eu consegui um ângulo bom. Tomara que ele não voe, né? Mas é muito bonito, né não? Pelo que eu tô vendo ali, quando ele pega pra valer. Se alguém conhecer essa qualidade, por favor, eu peço que deixe nos comentários. Que eu me lembro, gente, é a primeira vez que eu vejo um desse. Tá ali cuidando, mas cuidando mesmo, olha que bonito. E quando ele pega um animal, vocês sabem que ele não solta enquanto ele não mata, né? E aquele ali deve pegar coelho e coelho grande, viu? Essa região que eu tô aqui, eu já vi coelho da gente caçar na espingarda. Isso faz muitos anos atrás. Hoje a gente não caça mais. Mas aqui é tudo colheita de café, né? Então tinha muito aqui no passado, nas plantações de feijão, na verdade. Muito bonito. Esse gavião, harpia, não sei o que eu poderia falar, é muito bonito. Olha só. E pra vocês terem uma noção, ó, tudo café. Ali, aqui também café. E tudo que vocês virem para lá é café. Ali mesmo tem uma fazenda. Dá para você ver que tem até o torrador, aqueles barracões lá em cima, ó. Depósito de café, ó. Pena que o dia hoje não está tão bom para gravar por conta dessa névoa. Mesclado que de fumaça de fogo que o pessoal colocou na beira da estrada e o tempo de seco, né? Isso aqui é café, ó. Tudo café. Ó, pessoal, eu tô aqui na casa do meu baquião e de repente ele me mostrou aqui nesse poste que ele colocou uma lâmpada ali, essas cigarras aqui, ó. Agora é tempo de muita, né, meu baquião? É tempo dela. Eu vou subindo aqui devagarzinho para vocês verem. Elas quando estão cantando parece motor ligado. Como o tempo está um pouco fechado para chuva, aqui ó, tem mais duas aqui. Elas estão quietinhas aqui, não estão cantando. Mais outra aqui, ó. Vou encostar mais aqui a imagem para vocês verem. Olha o tamanho disso. Vou abrir um pouquinho aqui. Tem mais outra ali, ó. Até como ela tá do lado do tempo claro, eu vou deixar. E interessante que não é só aqui que tem não, quer ver? Deixa eu descer aqui para vocês verem mais uma ali. Ali tem mais outra. Mas eu vou mostrar outra coisa ali, quer ver? Lá naquele poste lá, ó. Vou começar ali embaixo para vocês verem uma coisa, ó. Tá vendo lá? Uma baquinha, por que elas ficam ali geralmente? Ali não é, ela gosta de calor, né? Pô, a ciência fala que ela fica assim no lugar exposto. Diz que isso é os machos que cantam para atrair a fêmea. Pra arrumar namorada. Entendi. Eu creio que é, porque isso aí vira uma cantarola na boca da noite agora. Ah, então vai. Olha lá, tem bastante lá.
Qual que estuda isso? Fala que a fêmea não canta, que canta só os machos. Aqui tá minha netinha. Pegando o capim. Pega capim, filha. Força. Aí, agora dá. Dá pro bichinho. Olha lá o que ela tá fazendo, ó. Opa! Vai, vou achar que tem na orelha. O celular novo, eu tô apanhando que nem vaca na loja. É o tal do Pinote. Olha lá o Pinote. Não, não, tá na mão do Miguel. Tá pegando mais, filha? Tô atingido mesmo. Tô meio igual a caipira, tô com medo. Aí, leva lá. Leva lá, meu bem, leva lá pra ela. Pro Pinote, leva. Tá, mas já tá em casa. Encosta mais pra ela, tá com medo? Não precisa ter medo não, meu bem. Vai ter bom, tem uma assim, bom. O povo lá é muito simples demais. Opa, tem uma forte ali, vamos ver quem que é. Ah, tá lá embaixo. Vou passar por aqui. Olha lá, ó. Chegou aqui em casa, ué. Quem foi que disse, mo? Uai, eu já tava indo embora, tinha subido lá pro cio. Deixa eu pegar minha netinha lá. Vai lá, dá lá pra ela, filha. Aí depois chegou, o Monsiso, que é a mamãe da Lena, chegou. Ai, que belezinha, ó. Que coisa, essa menina era da cidade. Morria de medo de animal, agora tá aqui dengando. Você coitou, meu bem, mas não quer dizer nada não, o capim corta mesmo. Foi uma tarde, de capim corta mesmo. Animou meu cantinho. Ela quer mais, fia. Ela quer mais. A irmãzinha dela chegando lá. Leva lá. É, isso é bom. Na roça é uma verdadeira bênção de Deus, né? Opa, tem um tico-tico ali. Tico-tico tá comendo. Olha a sambinha que ele faz pra comer, ó. Olha o tico-tico, que belezinha. Aí tu vai na caca mesmo, rapaz. Ela limpou minha mão. Opa, voa. Esse é o Pinote. Por quê? Quando toca na anca dele, dá um pinote. Dá um pulinho. E tá aqui sendo alimentado pela menina, por minha neta lá. Bonitinho, viu? Olha que belezinha. E tá um tempo assim fechado, pessoal. Dá uma olhada naquele lá. Olha que tempo mais estranho. Eu penso que quem tem problema de rinite, essas coisas, deve sofrer muito na época dessa. Onde eu vou? Quer ver? Vou pegar. Quer comida mesmo. Ela vai lá, ele foi junto, ó. Que bom, viu? Pessoal, uma vez eu comentei a respeito dessa planta aqui e eu falei que eu tinha um amigo que sabia o nome dela. Esse amigo meu, hoje eu estou aqui na casa dele. É esse de chapéu aqui, que é o irmão Baquião. Irmão Baquião, as pessoas falam que aquela planta ali, ó, aquela lá, ó, é jurubeba. Aí um dia eu achei que fosse jurubeba e o senhor falou pra mim que não era, não é isso? Isso, não é. Qual que é o nome dela? É Capoeira Branca. Capoeira Branca. Aí, ó. Foi com ele que eu aprendi que era capoeira branca. Tá, mas teu avô vai dar de um em um que ela... Aí, irmão, eu falando que não era... O pessoal falou, ah, mas é sim, o fruto é igual. Eu falei, não, não é. Eu tenho um amigo meu lá em Minas que fala que não é. Então é capoeira branca. Capoeira branca, é. A frutinha é a mesma coisa, o mesmo tamanho. Mas a jurubeba é da cor do ramo de cima. Daquela cor ali? Aquele ramo da, lá da folha escura. Ah, sim, que parece esse um... Esse daqui é capoeira branca também. Sim.
Aquela lá que é por causa daquilo, ó. Se ela tiver uma moita só dela, se eu olhar de longe, ela parece branca. Branquiçado da folha dela. Entendi. Por isso que ela é chamada capoeira branca. E conforme ela vai ficando mais velha, a folha dela vai ficando cinza. Então não tem nada a ver com a família da jurubeba mesmo? Não tem, não dá nem para comer dela. E aqui jurubeba o senhor não tem aqui por perto? A jurubeba nesse fundo aqui tem. Tem? Eu lembro quando eu vim aqui, Madalena, ó. Ficou bom aqui, né? É, ali, ó, aquele pezinho de jatobá, era bem pequenininho, você lembra? Lembra daquela moitinha de bambu que era bem miudinha? Não lembra? Era pequena. Ah, ele aqui, e ali tinha uma casa, gente, de adobe, ó. Uma casa que nós, a primeira vez que eu vim aqui, nós pousamos naquela casa. Deu uma chuva, mais uma chuva, pensa numa chuva. Mas foi tão gostoso. Era de adobe. Aqui, ó. Beleza, né? Olha que coisa mais linda. Olha só, que cor linda. Ó. Um tom avermelhado ali. Essa aqui é a mãe do Pinote, não? Essa aqui é a avó. Aí, a avó? É a avó. Essa aqui é a avó. A mãe é aquela. Qual que é a qualidade, essa qualidade aí, irmão? Girolanda. Girolanda? Você tá conhecendo, né, Madalena? Tá melhor do que eu, hein? A mãe do Zé. É linda, hein? A mãe do Zé é a outra que tá chegando ali. Deixa eu ver a mãe dele lá. Passar aqui por perto. É aquela que eu vi com as agorinhas que filmei, né? Aquela lá, né? É, aquela lá já é criada aqui, ó. É filha dessa. Uma vez eu e o irmão Baquião saímos atrás de uma vaca que fugiu. E ela saiu dali debaixo de um lago ali e cortou quantos mata-burro que ela passou, irmão Baquinha? Você lembra? Foi essa vaca aqui, ó. Foi essa aqui? Foi essa aqui? Essa aqui. Gente, então foi essa aqui, ó. Essa vaca fugiu daqui, tá com aquela bezerra lá na barriga. Foi criar 3 quilômetros daqui. Meu Deus. Lá na casa do Binho, o vizinho nosso aqui, ó. E eu procurei ela, mas não achou. Eu tava lá em Alfenas, internado. Os meninos ligou pra mim que acharam ela ali no BIM. O bezerrinho já tinha caído no chão. Já tinha nascido? Ficou lá. Aí o senhor foi lá com o trator e a plataforma e o mais uma Robius. Pôs a bezerrinha na plataforma, a vaca veio atrás. Ah, dá quantos quilômetros daqui lá? 3 quilômetros, 2 quilômetros? 3 quilômetros. Gente, é o seguinte, ali tem um lago. Eu vou mostrar aqui o lago pra vocês. Aquele lago lá, ó. E o meu Baquião tinha. Ela tava lá embaixo, naquele lago, né, meu Baquião? Ela roubou lá e saiu pra cima. Daí ela saiu e foi embora, né? É, caiu no mundo. Foi embora. Caiu no mundo, foi embora. Então, olha só, então ela saiu com aquela. Com aquela lá na barriga. Com aquela lá na barriga. Que bichinha. E lá vai, né, procurando a vaca, seguindo o rastro dela, você lembra? Depois daquela bezerra lá, ó, que chegou a vaca, ela criou um e perdeu. Ah, foi? É, o outro bezerro, depois daquela vaca, que perdeu. Ah, tá. É, ela tá dando leite, mas sem bezerro. Interessante. E a filha dela já trouxe o netinho pra ela. Ah, entendi. Então seria a segunda cria dela. Uhum. Eu sei que só ficava só o rastro lá. E lá vai procurando pelo rastro, né? Mas já sarou. E ela passa em cima de. Passou nos mata-burro tudinho e foi embora. Saiu, pegou a estrada aí, foi igual jeito. E meu pai, a natureza tem umas coisas também que eu vou falar. Eu vi uma achada, ficou no meio dos cafés. Entrou nos cafés e foi embora. Café é tudo emendado aqui, não tem cerca direito. Pois é, bichinho, no fim você voltou. Veio a cria junto e tudo. A cria já é mãe, né? Já é mãe, ó. E ali tem uma casa, pessoal, agora eu não vou poder fazer isso, mas de outra vez eu quero fazer. Ali tem uma casa onde morava um filho dele, chamado Silvio, que Deus agora deu uma casa muito boa para eles ali em cima. Essa casa que eu estou mostrando, morava o filho dele, o Silvio. Aquela capelinha não tinha, né, irmão Baquião, quando eu vim aqui? Não, não tinha não, foi meu primo que construiu. Da última vez que eu vim, não tinha aquela capelinha. E aquele secador de café lá, é aquele que antigo que foi coberto, irmão? Ou não? Ou é um secador de café novo? Tem dois secador novo
E aí o rapaz fez outro barracão. Ah, então é isso. Mudou muito a estrutura ali. Ali tem uma casa centenária. Quantos anos tem aquela casa, mais ou menos? Uai, se é de 80 a 100 anos. Ela não é mais nova que essa aqui, ela é mais velha. E essa casa que eu desmanchei que tinha, se tivesse em pé, tinha mais de 80. Essa daqui, né? Ó. É. Ali onde que eu falei que é a de adobe. É, aquela casa, se eu quiser puxar ela ali, ó. Eu vou mostrar pra vocês ali, que aqui o ângulo que eu estou não dá pra mostrar. Mas até um dia eu brinquei, né, irmão, que nós podíamos juntar e fazer uma fazenda pra pessoal vir descansar, como se fosse um spa. E onde servia comida e tudo, que ela é centenária, né? Centenária. Essa casa eu pensei que ela não está em 100 anos, está chegando perto. Vou mostrar para vocês. Daqui vocês têm uma noção que é aquela casa lá, ó. Aquela lá, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis janelas. E cada janela é um quarto, não é isso? Isso. Ela, então, e ali hoje fica quem? O pessoal que vem colher café fica lá, não? Não, só o dono que vem aí fim de semana. Ele reformou para ele, pelo gosto dele, né? Só para ele. Olha lá, pessoal. E fica aqui. Vem aí, pai, com fim de semana. Não é todo fim de semana que eu venho, não. E mudou muito ali, né? Da vez que eu vim aqui, não tinha aquelas árvores lá. Mudou tudo, mudou. Aquela frente lá não tinha. Essa frente aqui é nova. Mas a casa em si é bem antiga. E do lado de lá tinha um bananal bom, né, irmão? Não tem mais? Tinha, arrancou tudo também. Fez terreiro de café, né? Ah, tô vendo um barranco do terreiro de café lá. Ali é um barranco do terreiro de café, gente. Onde era o bananal, ó. Ali em cima é um terreiro de café. Tem umas bananinhas lá ainda, né? Pouca, mas tem. Ele enfiou elas no brejo. Entendi. Ele arrancou as bananeiras pra cima com mato e empurrou pra mato. Mato, brejo, ainda tem, elas não morrem, né? Não, não morre. A bananeira não acaba. Não acaba. E quando eu vim também aqui, eu tô lembrado desses dois pés de... Né, Madalena? É palmeira imperial ali, irmãos? Palmeira, é. Era miudinha, era pequena. É. Quando... Olha, tamanho que já estão. Duas, e estão indo bem, né, irmão? Estão. Estão indo bem. Olha lá, nós plantamos um pé de pê ali, ó. Começou a dar flor esse ano, né? Aquele pé de pê bola aqui no barranco. Aqui no canto aqui, né, ó? Esse aqui, né, ó? Nos meus planos, mora. Eu plantou esse de cá, e um lá junto com aquela cerca, lá de lá. Sim. Quando de lá não saiu, daqui já começou a dar flor. Aí era pra ser dois ipê e duas palmeiras. Bem na entrada aqui. Mas dá tempo ainda. Dá tempo ainda. E ele tem um pé. É rosa? Rosa. Rosa, rapaz. Então as rosas tão bonitas, as velhas podou ela. Mas essa daí que você tava podando hoje, não? Era você que tava podando? Não, eu tava podando outras mudas. Ah. Olha, pessoal, o irmão Baquinho tava falando sobre a capoeira branca. Agora que dá pra ver certinho, ó. Olha lá, eu vou puxar pra vocês verem. Ela fica, vai ficando branca, tá vendo? Olha, você vê que ela é branca de longe, né, irmão Baquinho? É, vê que é de longe. Quanto mais velha, foi ficando. Ela pega aquela cor, quando tem só dela, fica uma capoeira branca. Aí ficou capoeira branca que a gente pensa que é jurubeba. É. E que de jurubeba não tem nada. E agora tá me falando que tem uma árvore aqui, que isso aqui é um ouro. Que é essa daqui, ó. É o pau Brasil. Pau Brasil, ó. Tem quantos anos esse pezinho aí, será? Ah, tá com 6 anos, mais ou menos. E você tinha uma planta ali que eu lembro? Que dava umas bagas grandes. Dava umas bagas que... Quando ela estourava, dava um caroço dentro branco. Ah, a castanha tá atrás dela. Ah, a castanha. Ah, tô vendo daqui. Tô vendo daqui. É, junto com a mexida. Tô vendo daqui. Ah, agora eu vou mostrar. Aquele tronco lá que eu vou pegar, ó. Esse tronco aqui, ó. Castanha, fala castanha do Pará. Castanha do Pará. Realmente é ela mesmo. E aqui, a mexeira, né, irmão? Mas dá uma ameixa doce ali, hein? Dá. Ali dá uma ameixa doce, doce, doce. É ameixa japonesa ou anêspera? É, ué. É, uns falam anêspera também. Anêspera, os dois homens que ela tem. Você tem lá pera? Pé de pera? Jabuticaba. Jabuticaba, o que tá faltando é água, né? Dá. Faltando é chuva. Mangueira. É, aquelas mangas dão umas mangas fora de série ali. Ei, gente, que bom. Rever os amigos é sempre bom. De tudo nós temos um pouquinho. É, muito bom. Isso aqui na no época de chuva que tá bem... Na época de dezembro, dá umas mangas ali que dá gosto de ver, né? Amarelona, roxa. É.
São pessoas que eu amo muito, que eu quero um bem muito grande. Graças a Deus por isso. E Madalena se identifica muito com essa família, como eu, né? Essa casa aqui não existia, gente. Eu tive o privilégio de ver essa casa antes deles mudarem. Hoje está acabadinha por dentro, agora vou dar uma boa reforma por fora. Não pensa que vai morrer mesmo. Não, mas eu não vou descer segurando na sua mão, porque eu tô gravando. Vai feito de pedra. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Aí, ó. A outra que nasceu quando a mãe fugiu. Que bonita que ela é. Mas eu vou ali embaixo agora. Vamos ver se eu acho um pé de jurubeba ali. Ainda aí embaixo corre uma aguinha ainda? Corre. Eu me lembro uma vez que eu vim aqui, nós fomos atravessar ali a aguinha, tinha uma cobra. A cobra estava na beira da água, quando ela nos viu, já era. Fez o famoso tibum, desapareceu. Ô, gente, quem é que passou nisso aqui quando morava na roça, hein, irmão? Quem é que não passou num quebra-corpo desse aqui, ó? Vou mostrar, ó. Ah? É, quem é que não passou aqui? As netinhas ali, ó. Olha, quem é que não fez isso, ó? Ah, quem é que não fez isso? Oh, meu Deus, que saudade. Ah, essa matinha aqui, né? Logicamente não pode tocar nela. Seria até uma covardia que corre uma aguinha. Na verdade, aqui em cima, gente, ó. Mais precisamente ali no alto. Tinha um belo de um lago, mas um lago... muito, muito bonito. Aí um dia, devido a uma chuva muito, muito forte, estourou tudo e não fizeram mais nada depois daquele tempo. Vamos ver se nós achamos um pé de jurubeba aqui. Olha um aqui, irmão, ó. Olha um aqui, ó. Aí, ó. Eu acabei achando sem querer. Tem o maior aqui. Tem o maior. Tem fruta. Aqui já tem fruta. Vou pegar só essa frutinha aqui, ó. Essa é jurubeba, mas eu vou pegar que o irmão tá mostrando lá, que é maior. Ô, princesa, não vai muito no meio do mato, não? Olha lá, essa aí é jurubeba. A diferença, né? Aí, a diferença da jurubeba. Olha lá como é que tá aquele galho. É, tá cheio, é isso mesmo. É. Aí eu falei pra moça, falei, não, mas essa daí não é jurubeba. Falou, não, é jurubeba. Falei, não, não é. Aí, a folha, essa folha aqui, ó. Pra quem conhece do artigo já sabe, olha lá, os frutos, né? Ei, meu Baquinho, foi muito bom. Foi muito bom nós ter descoberto esse pezinho pra gente tirar a dúvida, viu? Ainda falei pra mulher, falei, ah, o seu pé tá muito bonito, mas não é jurubeba. Falei, pelo amor de Deus, não vai pegar isso aí pra comer, né? Olha lá, gente, ele tá puxando lá quanto fruto tem ali, ó. Olha lá que beleza de fruto, ó. Esse aqui, pra quem gosta de coisa amarga com saúde, é a jurubeba. Quem gosta de amarga, pode comer. É, eu gosto, hein? Eu gosto. Aqui depois não pode fazer caneta, não. Eu vou falar, ela e o limão faz a gente sofrer, né? Tô brincando, eu não importo. Você acostumou já? Fui com limão, com casca e tudo, não ligo, não. Pra quem tá acostumado é uma beleza, mas pra nós que não tá acostumado com essas coisas ainda. Aí, ó. Pegou na sua perna. É, pó. Pegando até não pode. Cuidado com a minha rodoviária aí, ó. Aí, essa daqui sim, essa é a jurubeba. Aí, ó. Essa aqui. Marga mesmo. É. Ela é bem curtida, bem feitinha. É. Uma comidinha assim, hein? Ah, coisa boa. Aí, o frutinho. Remédio para estômago. É. Na natureza a gente encontra de tudo, né? Uhum. Bom demais. Olha lá. Agora vocês viram. Juntamente comigo. Você quer comer uma frutinha dessa, meu bem? Quer comer uma frutinha dessa? Hein? Você não quer, não? Quer nada, já foi caindo fora. É, irmão, isso aqui lá enfiou desse pé aqui, ó. Ele quebrou ali, ó. E brotou lá. É, agora que eu tô vendo. Ele caiu pra cá, né? Já tem, pode colher, ué. É. Olha lá, mais daqui uns dias já dá um litrinho. Ah, é melhor, dá um tantinho melhor, né? Bom, mais um apanhado aqui para vocês e para mim também. Fazia tempo que eu não via um pé de jurubeba.
assim, porque lá em cidade onde a gente está atualmente não encontra. Na roça encontra bastante. E lá na minha chacrinha, irmão, eu quero colocar, viu? Lá eu quero plantar. Ó, pessoal, ali tem um jacu. Mas ele vai me ver, é capaz dele levantar voo. Um galinhão que a gente fala aqui em Minas Gerais, né? Parar aqui para ele não levantar voo. Antigamente eles matavam ele para comer a carne. Já me viu já. É, já levantou o voo, agora não vejo mais. Eu estou gravando o canto desse pássaro. Pelo que eu estou vendo, ele é pequeno. Está no meio dessas ramagens aqui, ó. Você se conhece o canto desse pássaro, coloca para mim no comentário, por favor. Tá parecendo que ele tá me chamando, Madalena. É o Cícero, é o Cícero, é o Cícero.